portão gigante. Valeu, João! Tô filmando. Passar mais a bola, né? Então os caras que ele tocou. Trabalha a bola. Boa, mexe, mexe. Organiza, organiza! Boa!
Agora tá começando, né, Jadio? Ficou atrapalhando, pô? Ficou atrapalhando? Não, não. Dá pra ver, não? Ah, sim, tá pra ver. Muito bem, Gabriel! Musculação tá ajudando, hein? Musculação tá ajudando. Thank you.
forte, né? Vai, João Vitor! Boa! Sou! Teu queijo. Não tinha visto a Marina. Aí ela disse que ela não viu.